Lodival, cala a boca, ela vai se assustar. Passou perto? Aposto. Deixa que eu te ensino. Pior que eu. Posso ser mais esperto que você. Passou. De bom. Que? Isso não é hora de brincadeira? A gente não tava brincando. A gente tava caçando. É, tamo com fome. Mas que ideia mais desgraçada. Bora! Bora, vem! Quando a gente enfrenta ela juntos. Agora, quando a gente decide enfrentar sozinho, aí é impossível. Então, aconteça o que acontecer, vocês vão ficar sempre juntos. Promete? Sim, senhor. Promete? Sim, senhor. Tá bom. Vamos, que a mãe tá esperando, vamos. O que acontece quando uma criança morre? Ah, Lerval. Vira passarinho. Então nós vamos virar passarinho e sair voando lá pro céu? É. Olha lá. Araci? Ô, Araci! Viu a chave do caminhão? Pega ela pra mim. Ah, e o caderninho de música, você viu? Mas é, vamos sair daí, vamos? Desce. Me leva com o senhor. Aqui, leva com o senhor. Desce aí que eu tô atrasado, vamos? Deixa eu dirigir, pai. Vai. Não, meu irmão. Tá.
guarda agora, tá? E outra coisa, daqui pra frente, quando o pai for trabalhar, você vai ficar o chefe da casa. Agora vai, Dede. Tchau, princesa. Dessa vez é quanto tempo? Uns 15 dias. Dá pra comprar carne, pelo menos? Onde vocês vão atrasar pra escola, vamos. O que que você tá matutando aí? Não quero virar passarinho não, Zé. Vai não. Nem eu. Você jura? Uhum. Vocês vão participar do show de talento da quermesse? Participe do nosso show de talentos na quermesse de São João. Pode criança? Pode todo mundo. O prêmio vai ser em dinheiro. Vocês lavaram a mão? Sim. Sim. Ô, mãe, a senhora sabia que vai ter concurso na quermesse lá na igreja? E vai ter prêmio em dinheiro. Então, mas lá é show de talento. Vocês vão fazer o quê? Cantar. Eu também quero ir. Não, Rosário, você canta tudo errado. Canto bem melhor que vocês dois. Tem que ver com o pai de vocês isso aí. Depois a gente vê. Você só não pode perder isso tudo. Durval. Senhor, abençoa essa família. Abençoa essa refeição. Os últimos dias não foram fáceis. Mas eu confio nos planos do senhor pra gente. Que o nascimento dessa nova criança traga união e alegria para seu lar. Amém. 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 Ô, mãe. Se ela sabe por que a gente morre? Deus chama os escolhidos. Aí de noite, quando a gente dorme, ele leva a alma da gente pra perto dele. Se a gente tem mais coisas pra aprender aqui, ele devolve a alma da gente. E aí a gente acorda. Então a Lourdinha já tinha aprendido tudo? Eu acho que já, né? Porque a Lourdinha era muito sabida. Se um deles falou Lourdinha? Cruz credo. Então, a gente atirou só nos grandões. Por quê? A Lourdinha era muito pequenininha. Deve ter virado uma cambacica. Isso. Vai lá. Mira bem. Ah. Tenta com essa. Boa! Minha vez.
Vai. Vai. Vai, vou matar aquele ali, ó. Cortando a estrada, eu venho ouvindo com meu baio. Pelas campinas vou derrubando o orvalho. De manhãzinha pelas campinas desertas, sempre o que me alerta é o cantar dos papagaios. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. De manhãzinha pelas campinas desertas, sempre o que me alerta é o cantar dos papagaios. Quando você se apresentava com seu parceiro lá, você também ficava lendo as letras assim na hora de cantar? Não, eu ficava lembrando as cartas de amor que sua mãe fazia pra mim. Música boa. Ô, Lucia, você já conhece meu compadre Mário aqui? Não. Buenas noches. Não é dessas bandas, não? Não. Sou de Paraguai. Conhece? Conheço. Conta aquele teus casos lá do Paraguai. Ah, Paraguai, isso aí. Conta aí, Mário. É, nós queremos ouvir. Não, eles estão falando de um sujeito que eu conheci, um caboclo, que atravessou a fronteira para tentar sorte lá no Paraguai. E aí conheci uma mulher bonita. Bonita, não, assim, bonita, que nem o seu, Lucia. Lucia. Só que a mulher era mulher livre. Não era uma mulher de homem só. Era uma mulher. Uma mulher maravilhosa. Assim que nem você, Lucia. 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 Come mais, mãe. Filho, não come tão depressa, não faz mal. É que eu tô apostando com o Zé, que come mais. É, eu tô na frente. Tá nada. Tô sim. Então vocês vão ter que apostar com o mãe de vocês também. Ah, não vale. Sua boca é muito mais grande. Obrigado pela janta, viu? Se eu tivesse ido junto, ia ter muito mais. Aqui, desse jeito aí, não ia pegar nenhum. Par de bobeira, vai. Quando? Eu acho que a Lurdinha ia gostar de vocês cantando na quermesse. Jura? Uhum. Sabia que eu e o pai de vocês conhecemos, sim? Cantando a quermesse. Aí eu cantei tão bonito aquela noite. Não lembro se era saudade da minha terra, não lembro que música que era. Só lembro que o pai de vocês me tirava os olhos de mim. Então canta com a gente, mãe. É, mãe. Não, cantar era um sonho que eu tinha. Gente que nem nós tem essa coisa de sonhar, não. E aí, você não tem vontade de voltar a cantar? Já passou. Mas você canta muito lindo. Tá tudo bem? Eu vou voltar. Se você quiser, pode me ver lá. Vai, eu já vou entrar. Mas volta. Ajuda a mãe, que a mãe tá cansada. Ô, Zé, você não ouviu a mãe, não? Que foi, ô, Zedinho? Pai mandou tomar conta dos seis, não lavar louça. Ah, é, tá todo se achando, né? Eu vou contar tudo pro pai quando ele chegar. Folga é essa aí, José. Você ajuda a lavar vasilha, você vai me ajudar a arrumar a casa. Olha quanta coisa que tem pra fazer, ó. A jornada é pesada e te cansas na caminhada. Segura na mão de Deus e vai.
Há tempo eu fiz um ranchinho pra minha cabocla morar, pois era ali nosso ninho, bem longe desse lugar. No alto lá da montanha, perto da luz do luar, vivi um ano feliz, sem nunca isso esperar. E muito tempo passou pensando em ser tão feliz, mas a Teresa adotou felicidade, não quis. O meu sonho nesse olhar, paguei caro o meu amor, pra morder outro caboclo, meu rancho ela abandonou. Eu quero minha filha de volta, Lurdinha! Cadê minha filha? Eu quero minha filha de volta! Senti meu sangue ferver. Eu quero minha filha de volta. Jurei a Teresa matar. O meu alazão arriei. E ela eu fui procurar. Agora já me vinguei. É esse o fim de um amor. Essa cabocla eu matei. É minha história, doutor. Pai, a mãe contou que a gente vai cantar na quermesse? Eu falei que era pra falar com você. É, que nem a mãe e o senhor cantavam. Não tem nada de quermesse, não. Filho meu tem que estudar. Vai. Vai, se mexe. Adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar. Adeus, Paulistinha, no meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar com satisfação. Arrei o burrão, cortando o estradão, saio a galopar e vou escutando o gado berrando. Eu sabia cantando, o que vocês estão fazendo aí, moleque? Vai dormir, vai! Ai, mas pra quê? Não tá na hora deles deitar ainda. Deixa eles ficar aqui com a mãe. Não tem nada de moleque ficar acordado até essa hora, vai! Nesses versos tão singelos, minha bela, meu amor,
tristeza desde o lugar onde ele está. Tá boba, mulher? Amara, eu tô rindo. Eu tô rindo da Neide. Você já reparou que quando ela tenta cantar, por mais que ela se esforce, ela fica parecendo a sua mamãe? Você fica fazendo pouco caso porque você canta bem. Sua voz é bonita, não é? Não? Eu tô inspirada essa viagem. Só você me inspira, mulher. Só eu, mãe. Só você. Ui. Zé. O que, que é? O pai cantou bonito hoje, né? Eu sempre canto. Ei. Você tem coragem de pegar o caderninho do pai? Não existe nada mais lindo do que seus lábios sorrindo depois de um beijo de amor, Lúcia. Eu vou contar tudo pra mãe. Foi nada. Vou sim. Já tirar outra vez. Pai não pode ter amigo? Mas se ele gostar mais dela do que de nós. Tô mexendo o caderninho do pai de novo. Do quarto. Cala a boca e fala baixo. Tá bom isso aqui. Tem mais? As crianças comeram tudo. Tem manteiga? Quando teve manteiga nessa casa? Café aqui, fiz com o restinho que sobrou. Você tinha falado que ia comprar mais? Sonhei que a neném ia ser uma menina. Deve ser presente da Lurdinha. Vai ser bom pra Rosário. Não era tão pegado na Lurdinha. A casa aqui tá precisando de mais mulher. A casa tá precisando mais de açúcar. Tô falando que o café tá amargo. Tá mais amargo que meu desgosto. Sorte açúcar ainda tem pão, ó. Puro, mas tem. Quando acabar isso aí, não vai ter mais nada pra comer. Tá maluca, mãe? Não vou entrar nessa vida aqui, Mário. Vai ser menina. Vai ser bravinha assim que nem a mãe. Depois que nascer essa aqui, eu vou fazer outro filho, não sei. Dessa vez vai ser menino. Porque o José Durval já tá muito crescido, não dá mais bola pro pai. Com que dinheiro? Vai dinheiro arrumo. Você me deu um jeito, não dei? Hã? Trazer mais gente pra isso aqui, não.
Vai pra essa casa aqui, Mário. As crianças estão com fome. A gente não vive. Só luta. Ah, agora sou eu. Que foi? Acabei de pegar no volante. Ah, mas você nunca deixa. Ah, Deval, sai. Vamos, sai daí, vamos. Ó. Isso aqui é pra comprar café, tá? Guarda-se. Mas é pra comprar café ou açúcar, pai? Isso aí não vai dar. Tá, trago mais, pai. Vai. Vamos, vamos que eu tô atrasado. Pai, traz carne? Tá, vai. Você não vai acertar. O que você tá fazendo aqui, Rosário? Você sabe que você não pode deixar a mãe sozinha. Quero ver quem vai matar mais passarinho hoje. Você é muito fraquinha. Vai pra casa. Eu tô mandando. Não, não tem como você não. Tem sim. Isso aqui é coisa de homem, não é pra você não. Coisa de homem que nem o pai escreveu no caderninho? Cala a boca! Tem essa não, que coisa de homem não é pra mulher. Tem coisa de homem que é pra mulher sim. Vocês vão ver o tanto passarinho que eu vou matar hoje. É mesmo? Dá um tamanho de mim! Me dá! Me dá! Eu tô mandando! Me dá! Ô, oh, meu amigo, tô te achando com a motoca atrás da orelha. Não tem nada, não. É, a coisa tá fácil, não? Mas eu sei como é. Mas agora tá pior. Desde que... Está fazendo um mês que é a minha menor. E minha mulher com aqueles troços. A vida, quando quer, sabe ser bem desgraçada com a gente, né? Vai lá, encontra nosso ponto mais fraco e cutuca a mé pra ver até onde a gente aguenta. Hoje de manhã, quando eu saí de casa, eu dei dinheiro pro meu mais velho e ele perguntou se era pra comprar açúcar ou café. Como é que eu respondo uma pergunta dessa? Eu vou ter que trabalhar mais, vou ter que fazer uns bicos, sei lá. Pegar umas cargas até uma madeireira, não sei. Ainda mais agora que tá pra nascer um outro ou outra, não sei. Minha mulher tá achando que vai ser menina. Eu sei que eu não tenho muito, mas se precisar, eu te empresto um dinheiro. Já que não. Não faço questão. Já pensou que a gente nasce com o destino traçado? Parece que a gente já nasce com o pé preso na cova, né? E Deus vai encaminhando tudo certinho. E se a gente pudesse convencer Deus de fazer tudo diferente? Será que ele ia ouvir a gente? E te pedir uma promoção. Olha, se ele ouvisse, eu ia pedir pra fazer de outro jeito, diferente. É. Eu não tive a coragem. E a gente que fica andando de caminhão tanto tempo aí, a gente só tem que andar pra frente. Pode ter dúvida, não. Mas você tem uma coisa que nem eu e nem um caboclo desse aqui tem. Você tem talento, mano. Você, quando abre a boca e pega esse violão... Obrigado pelas palavras. Mas isso aqui não dá dinheiro, não. Isso aqui dá, mano. Uma vida que a gente leva. Mas a gente se diverte. Zé. Por que o pai não deixa mais cantar com ele? Não sei, Durval. Acho que ele tem medo. Medo do quê? Medo de não dar certo. O que aconteceu com ele? Sonhei que nós cantava por esse fundo afora. Igual o pai fazia. Antes de desistir. A gente é caipira, Durval.
Caipira não pode sonhar. Você não viu a mãe? Se não está vivo, você pode sonhar sim. Queria ajudar o pai e a mãe a cuidar da nossa casa. Minha mãe tá cada vez mais triste. Eu vejo. Agora que a Lurdinha tá voando lá no céu, ela vai ajudar nós. Só pra isso que eu rezo. Ela vai sim. Certeza. Foi num baile em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E ao som das suas guitarras, foi num baile em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E ao som das suas guitarras. Ih, não lembra. Esse aí só não perde a cabeça porque tá preso nos ombros. Vou pegar meu caderninho, eu preciso do caderninho. Caderninho, a memória dele. Mas... Mário! Mário, vem aqui. Vai. Tudo bem. Tá tudo bem. Deve estar lá, né? Na sua casa. Não, se não tiver, fica dentro da minha vida. Não, mas tá aí. Fica calmo. Como calmo? Como que eu posso ficar calmo numa hora dessa? É muito difícil pra mim isso. Esse caderno não sou ninguém. Para os outros pode parecer um punhado de papel, mas para mim não. Para mim tá lá viva a história da música que um dia arrancaram de mim. Esse caderno é como se fosse um filho meu. Eu não posso perder, mané, eu não posso. Não posso. Não posso. Não vai perder, não. Não posso, tá bem? Você tá bom mesmo, Mário, pra dirigir sozinho? Por que ninguém foi receber o pai hoje? Porque você tá me ajudando. Que é isso aí? O padre meu disse que isso aqui dá um bom assado. Ah, bonito, né? É feio, mas é bom. Alguém veio com o caderninho do pai? Mas vai tomar um banho, descansar. Acabou de chegar de viagem. Vocês viram? Não, senhor. Vi não. Araci! Quê? Você viu meu caderninho? Não! Eu acho. Fia. Quê? O que é que você tá escondendo aí? Tem nada aqui não, pai. Nada. Deixa eu ver, Fia. Deixa eu ver. Quantas vezes eu já falei pra vocês mexerem nas coisas dos outros? Não foi nós, não. Ah, não? Foi quem? Deve ter sido um bicho. É, pai, tá cheio de lobisomem aí na mata. Ah, agora deu pra dar lobisomem aqui. Que mais? Curupira?
Mula sem cabeça? Ai, mãe, para com isso. Como para com isso? Quantas vezes eu falei que preciso mexer nas coisas dos outros? Hein? Fui eu, pai. Fia, por que você mexeu nas coisas do pai? Eu não queria que a mãe visse. Visse o quê? Não, visse nada, não. Visse o quê? Por que você mexeu nas coisas do pai, filha? Visse o quê, filha? Não, visse nada, não. Minha mãe não podia ver. Não, não podia ver nada. Fala. A menina tá querendo esconder esse caderninho. Larga, meu caderninho, Araci. Assim. Que eu não posso não ver. Não tinha nada com a ver. Por que você mexeu nas coisas do pai? Para com isso, Araci. Para com isso. Para com isso. Não, por que você mexeu nas coisas? Para com isso, Araci. Te esquecerei. Onde vocês aprenderam a cantar assim? Nós aprendemos vendo o senhor e a mãe cantar. É, pai. A gente sabe as músicas do caderninho de cor. Vocês cantaram muito bem, meu senhor. Então nós podemos cantar na quermesse? Só vocês cantarem de novo, pai. Foi num baile em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. Ah, ah. E ao som de suas guitarras, quatro guapos a cantar. Galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. Galopeira. Nunca mais te esquecerei. Felicidade, Paraguai, eu voltarei. Pra minha felicidade, Paraguai, eu voltarei. Galopei. Saudade, pra minha felicidade, Paraguai, eu voltarei. Pra minha felicidade, Paraguai, eu voltarei.